equipe. É uma grande alegria para nós, de forma especial, esse momento. Eu acho que para vocês é muito mais do que uma alegria, uma realização, não é? O amor entre vocês, quando vocês descobriram que se amavam, já é por si só uma bênção de Deus. Nós não escolhemos as pessoas pelas quais nós amamos. É Deus que coloca esse sentimento no nosso coração. E essa escolha do Luiz Felipe em relação a Camila e a Camila em relação ao Luiz Felipe vem de Deus. E é Deus que colocou esse amor no coração de vocês. Portanto, a bênção já começou lá atrás, quando vocês se conheceram. Aqui vocês vieram para confirmar essa bênção diante de todas as pessoas que estão aqui, amigos, né? E a mim, sacerdote, a bênção de Deus para iniciar esse sacramento do matrimônio, começando assim uma família, não é verdade? Música.